garagem, garagem. Boa, mano, boa, muito bem, muito bem. Amarelo, amarelo, laranja. Como lucha medio, sem parar. 3, 2, 1. Faleceu. Tá vindo pra cá, pra cá. Boa. Mais um, goteira, goteira. Menos 80, menos 80 atrás. Toda malandra de fio de renda, se exibir vestidinho. Nossa calcinha, só vou botar de ladinho. Tirando carga, suprindo meta. Fumando vela, dispenso fininho. Sai de jet. Nesse mês de agosto, o CSGO completará 10 anos. E para comemorar esse mês no CSGO.net, utilize o cupom CS10 para ganhar 40% de bônus e participar de um sorteio especial de 10 skins raras e caras que marcaram a história do jogo. 10 skins para 10 usuários diferentes. CSGO.net, link do site e do formulário na descrição. Sobre o sorteio do mês passado, para o cupom Butterfly, o sorteio será feito no dia 5 e quem utilizar o cupom CS10 até essa data pode também preencher o formulário para o sorteio do cupom Butterfly, que está na descrição de qualquer um dos últimos vídeos. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Machugum 367. Guys, o CS atualizou. Não ontem, antes de ontem. Foi uma atualização pequena, mas tem algumas coisas aqui interessantes que eu quero falar sobre. Primeiramente, mudanças no mapa Amber, mapa de Danger Zone. E 90% do público de CS não liga, então não entrarei muito nesses detalhes. O que importa aqui são dois itens, na minha opinião. Primeiro, esses itens do Major, que já eram pra ter saído do CSGO há mais de um mês e ninguém entende o porquê da Valve não ter retirado, bem, a Valve não retirou, porém anunciou a data de quando será retirado, que no caso é dia 8. Na real, a próxima segunda já, a Valve irá atualizar o CS e remover esses itens do último Major e, assim, pra mim ainda não faz sentido do porquê a Valve ter demorado tanto, né, pra retirar esses adesivos. Mas eu tenho certeza absoluta que nessa atualização de segunda-feira vem algo a mais. E é importante lembrar que esse mês de agosto o CSGO completa 10 anos. Pode ser a cápsula especial 10 anos de CSGO, que é confirmada que terá. Só ela? Não sei. O aniversário do CS é dia 21. Vamos aguardar, né, até o final do mês, mas enfim. Essa última atualização, o que chamou a atenção de todo mundo foi isso daqui, ó. Várias alterações no algoritmo de matchmaking competitivo, que exigirão que os grupos de habilidades sejam recalibrados para precisão. Seu grupo de habilidades não ficará visível até que você vença a sua próxima partida. Resumindo, a Valve alterou o algoritmo das patentes para tentar reequilibrar ali a patente de todo mundo e resetou a patente de todo mundo. E aí o que eu fiz? Joguei um comp. Joguei um competitivo, que eu fiquei sem patente, assim como todo mundo. Logo de primeiro eu ganhei. Vejam a patente que eu peguei e comentem aí qual patente que você pegou depois dessa atualização. Chamei, chamei o bangalão, bangalão. Confio, confio. Meio duto. Ah, vai. Bangou outra, vou bangar outra, banguei outra. Encaixa a coisa. Cima do Lúcio, entre vocês. Vai ter cabecinha. Dois cabecinhas. Tá um aberto? Dois CT e menos 60 de um. Só plantava luta. Thank you.
Esqueça, papai. Vou pegar C4, Violeta. Que desgraça! CT, mano. CT em cima, do céu. Vai, virar, virar, mano. Tão dando back pro Toyota aí. Plantei aberto pra garagem. Tá ligo, tu liga mesmo. Costa. Meu Deus, mano. Vai, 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 garagem, Violeta, vou flashar. Entra, entra, entra. Vai, vai, padre. Go, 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 entra, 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 entra. The best playoff é a Argentina, I explique isso. Como assim? Toro, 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 toro. Uou, ok, 2-1, triple, triple. Garagem, garagem, garagem. Boa, vai de novo, Violeta, vou flashar. Vou vangar, vou vangar. Vai, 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 vai. Flashbang. Throwing fire. Throwing fire. Deploying flashbang. Garage. Nice, sir. Garage, garage. Menos 98. Vai ser bem. C4B, C4B. Boa, boa, moleque, boa. Pode desmocar? Não, não, não. Ah, mas não foi. Porta sul, porta sul. Tô marcando as opções. Quer bang aí, mano? Ah, mano, azul. Não, pode saber, mano. Pode saber. B, B, B. Tóxico. Ducto, tá roteiro. Alvo menos 5 balas. Defusa, mano. Molotov e defusa. Molotov, molotov. Meio tempo. Boa, manito. Garagem, garagem. Boa, mano, boa, muito bem, muito bem. Vai entrar, vai entrar, vou vangar, Violeta. Entra, garagem. Vai. Posição de arma direita, 3, 2, 1, baixo, garagem, tem um. Por que estou em solo B, mano? Burro. Vagabundo. Não entra, manito, não entra. Garagem fácil, mano. Vai, verde, verde. Tem um AWP. Escante. Throwing fire. Ah, dois mais. Um toro e outro tá saído. Plantando.
valeu. Amarelo, laranja, vamos ruxa médio, sem parar. 3, 2, 1. Faleceu. Vieni da cá, da cá. Boa. Mais um, goteira. Menos 80 atrás. Toda malandra de fio de renda, seis e de vestidinho. Pede nossa calcinha, só vou botar do lado. Mata zoom, vai, banga. Vai. Tem mais dois. Full A. Boa, Pio. Garagem, tias. Cravei garagem. Fica sai, mano. Fica sai. Sai. Play. Valeu. Ainda foi. GG. Caralho. Ele tem um 16. Mereço global, mano. Ué! Cadê minha patente, mano? Ah, não, tá tirando.